Não, não é o meu marido que ainda não chegou a casa. Não é ninguém. Não abuso dos fritos, não abuso do sexo, não abuso do álcool, não abuso do tabaco, não abuso de nada, mãe. Ouço crescer o pelo da alcatifa. Nunca vi uma caminhada mais sem sentido. Nunca vi uma caminhada mais sem sentido.